Olá galera, tudo bem? Estamos aqui com esse Renault Clio aí. O carro apresenta aí bastante barulho aí Tá bastante barulho aí. Parece válvulas, né? Falaram que é a parte de baixo aí do motor que tá com problema, né? O barulho tá batendo bastante. Faz de cima, tá? Eu acredito eu. Então aqui vamos estar desmontando aqui pra tá vendo certinho onde que é esse barulho aí, tá bom? Ó. O barulho é bem chatinho o barulho, né? Vamos dar uma aceleradinha lá pra gente ver o barulho. Então a gente percebe que alguma coisa tem de errado aí, né? Vamos estar desmontando aí o coletor, tirando a tomada do filtro de ar e tá mostrando para vocês o que pode estar acontecendo aí. Aqui então a gente registra tudo, né? Aqui podemos perceber que tá quebrado esse sensor aqui, lá ó. Também já tem mais um probleminha aí, né, pessoal? Não tá vazando nada, não tá pingando, mas tá quebrado, tá bom? Tá registrado. Cheio de silicone a tampa aí já também. Então aqui também quebrado, ó, perceba, ó, é o encaixe do filtro, né? E o carro apresenta falha aí. E provavelmente aí que o problema estão nos balancinhos, nas válvulas aí, tá bom? Desse lado aqui a gente percebe que tá saindo bastante óleo do coletor aí. Também vamos examinar as velas, tudo certinho aí. Beleza? Vamos lá. Vamos desmontar aqui tudo então. Perceba o barulho, ó. Aqui então já desmontamos aqui. Perceba o tanto de cola que colocaram aí. Isso daqui o correto é trocar a junta nova, tá? Quando monta assim, né? E aqui está os balancinhos, ó. As folgas que tem nele, ó. Então isso daqui vai ter que fazer uma nova regulagem. E antes de tá condenando aí a parte de baixo, ou muitas vezes aí o cabeçote de novo, né? Vamos regular aqui, montar de novo e pôr para funcionar para ver como é que vai se comportar, ó. Se vai fazer barulho ou não. Aí se ficar show de bola, a gente vai montar, tirar tudo a silicone aqui, pôr junta nova aqui na tampa e montar de volta, tudo certinho. Aqui com o Clio, pessoal, ó, apanhamos no ponto, tudo certinho, apanhamos a ferramenta aí para fazer a regulagem das válvulas aí, transferidor de graus, né? Usamos todo a literatura técnica aí para tá fazendo a parte aí da regulagem das válvulas, tá bom? Então o motor continua, saiu o barulho, mas o empenamento de válvula aí tá no carro, né? Então vamos ter que remover o cabeçote mesmo, né? Aqui, ó, vamos ligar ele, ó. O carro funciona tudinho certinho, tá? Certinho, certinho, entre aspas, né? Perceba. Ele tem uma falha lá dentro dele, ele tem a questão dessa empenamento de válvula aí, tá bom? Vamos ter que abrir o cabeçote aí e mandar pra retífica, tá? Válvula que não tá vedando aí direito, então fica esse problema no carro. Aqui agora vamos pro processo de remoção desse cabeçote, né? Depois de ter feito vários testes, o motor não quer funcionar legal. Aqui, ó, a água suja, bastante suja, tá saindo aí. Depois vamos fazer toda a limpeza no sistema d'água aí, tá bom? Aqui agora vamos pôr o motor no ponto para tá removendo o cabeçote. Aqui então estamos já com o cabeçote fora do lugar. Podemos ver que esse cilindro aqui, que é o que tá com o problema, tá bastante escorrido de óleo aí, né? Ainda provavelmente que tá passando o óleo aí dos vedadores das válvulas, tá bom? Aí é o único que apresenta o problema. Então aqui vamos... Aqui, ó, esse material que tem aqui, ele é desgaste da peça já, ó. Já tem bastante desgaste aí, né? Os componentes aí do interior do carro. Esse aqui é um ímã, né? Recolhe toda a sujeira aí. E é o sensor de fase também do carro, tá bom?
Então aí tem bastante sujeira já nele, ó. Isso aqui é desgaste do alumínio aí da peça. Então vamos tirar o coletor aqui e mandar para a retífica lá e regularizar ele. Aí, ó. A válvula também que... Aí a válvula não tem válvula termostática, só, tá? Só tem a carcaça aqui. O correto é pôr a válvula, né? Deixar certinho. Então isso daqui não podemos deixar assim, né? Vamos ter que pôr a válvula. Aqui com o Clio, então, depois de ter removido aí o cabeçote dele, aqui removemos a parte de baixo do motor, o kart aqui, e ali, ó, já podemos perceber ali, ó, o bronzeamento, o estado que tá. Ali a folga é excessiva, né, ó lá. O bronzeamento aí todo arrebentado, né, se desgastou. Então aqui já no colo do virabrequim já tem um desgaste bem excessivo, né, aqui nessa parte aqui, ó, onde que ele gira, né, então já tem uma valeta aqui, tá bom? Tem que retificar. E o barulho aqui é bastante, ó. Esse aqui é o que menos estava fazendo barulho, ó. Esse que provoca bastante barulho. Então vamos remover aí os pistões fora aí. E olha só o desgaste que tem, né? Isso tem uma folga, bastante folga já. Então motor bastante desgastado, né? Aqui não tem o que fazer. Vamos ter que remover virabrequinho, retificar, mudar a medida de bronzeamento aqui, tá bom? E deixar tudo certo. Aqui então já tiramos um dos pistões aí, né? Ó, repare o desgaste que ele tem aqui nessa superfície aqui, ó. Bastante desgaste, né? E aqui também do outro lado também já sofreu um desgaste. E aqui, ó, dentro aqui das bronzeamento, ó, o desgaste que tem bastante excessivo aqui, tá bom? Isso daqui provocou o desgaste lá também do virabrequim, é a peça que fica lá embaixo, né? Então, automaticamente vai ter que trocar aqui pistões. Vamos ter que trocar bronzeamento, né? Vai retificar o virabrequim, automaticamente vai mudar a medida da bronzeamento. E vamos retificar as camisas aqui. E vai mudar aqui, na verdade, os anéis com os pistões juntos. Já vai ser outra medida, tá? Aqui a gente só mesmo, ó, especificando, né? O motor bastante desgastado. Então, automaticamente o barulho aí é excessivo, né? E é daqui para pior, né? Podemos ver ali que tá bastante riscada a parede aqui, onde que corre os pistões aqui, ó. Bastante riscado ali já, né? Porque ele sobe e desce aí. Então, não tem o que fazer. A parte de baixo condenada. Agora vamos terminar de remover aí esse motor, né? Vamos ter que pôr ali naquele outro lugar onde que tem a talha, tem aquele carro ali, vamos tirar. E remover aqui a parte de baixo do bloco aí. E mandar para retífica e fazer o procedimento correto que tem que ser feito aí. Aqui então já estamos aí com o motorzinho do Renault Clio fora do lugar, né? Agora sim vamos então fazer todo o processo aí de remoção aí do virabrequim, né? Disco de embreagem aqui, volante do motor, todos esses acessórios aqui, esse suporte aqui da bomba de direção hidráulica, também o suporte aí do filtro aí, que é a bomba de óleo, tudo junto, né? Esse vamos tá tirando tudo. Bomba d'água também, vamos tirar aí, ó, bomba d'água, beleza? Aqui já removemos aqui o volante do motor do carro, lembrando que esse pino aqui, ele é essencial para o travamento aí do volante do motor, dá para fazer todo o serviço. E é o PMS do carro, né? O sincronismo do motor tá aqui, né? Então aqui tem o flange, é um retentor de óleo também, tá? Que fica aí no virabrequim. Aí vamos continuar aqui desmontando. Esses sensores aqui sempre quebram, vamos tomar o maior cuidado com ele, tá? Para não tá quebrando. Aqui, ó, pessoal, o flange já removido, né? Não é brincadeira, tem que remover todos esses suportes, essas peças aí, bastante peça no carro. Aqui estamos com o cabeçote de uma Lifan aí, né? Que vamos mandar para retífica. E aqui com esse daqui, ó, temos que remover todas essas peças aqui, ó, para tá saindo o virabrequim, né, do lugar. Servicinho bem complexo, então aí, ó, também. Agora vamos
removendo aqui, tá bom? Estamos tirando aí. Agora vamos remover aqui. Bomba de óleo, bomba d'água aqui, beleza? Já aí em cima, né, do pallet aí, vamos remover agora o virabrequim e o resto dos pistões aí, tá bom? Aí praticamente já todo desmontado. Uma peça aí com outros componentes, né? Fazer o carro ir muitos quilômetros, né? O ser humano é incrível, né? Construir uma peça assim pra fazer girar o motor, né? Praticamente esse aqui é o bloco da parte de baixo, né? Motorzinho 4 cilindros bem pequeno aí, ó. Vamos lá então, desmontar o resto aqui. Então agora depois de desmontado aqui, vamos ver aqui os defeitos aqui, né? Aqui fizemos uma limpeza aqui na bronzina pra tá olhando o desgaste, ó, o desgaste que tem as bronzinamento aí, tá bom? Olha, todo riscado, né, ó. Bastante desgaste mesmo, tá bom? Essas bronzinas são bronzina de Mancal, tá? Aqui está o virabrequim. Olha o desgaste que tem no virabrequim, tá bom, ó? Bastante coisa, né? Aqui pela leitura aqui, se for pôr a ferramenta aqui, tem um certo tanto que pode ser permitido. A mais do que isso, o motor começa a bater, né? Então aqui também bastante riscado. Todos os colos aí riscados, né? Então aqui gerou desgaste, bastante desgaste. E já já eu vou estar, ó, tudo arranhado. Já já eu vou estar mostrando pra vocês onde é que tá o desgaste, tá bom? Então, aqui, ó, né, nesses pistões, aqui nessas cabeças aqui, ó, que tem um pino entre eles ali, ó. Esse pino aqui desgasta provocando o barulho, tá bom? Aqui quando sobe e quando desce, aí tem bastante folga, tá bom? Nos quatros aí, bastante folga. Então é nessas cabeças aqui que começa a bater, né? E ajuntando todos esses barulhos aí, já viu, o motor vira uma triadeira, né? Então temos que regularizar certinho para que não aconteça mais isso, né? Então o motor no final de vida ele tá bom? Aí, ó. No finalzinho de vida vamos retificar essas peças, trocar bronzinamento, tudo certinho. Vamos levar para retífica, né? Fazer uma avaliação lá e quanto que vai ficar isso daí, tá bom? Vamos lá. Então aqui são 3h12 da tarde. Aí já estamos de saída já com o bloco do Renault Clio ali, que é esse carrinho aí, né? E aqui também o cabeçote da Lifan lá, aquela Lifan lá. Então vamos levar para a retífica lá, que precisa ser feita essas peças aí, beleza? Aí, ó.